trazido fruto. Eles agora já reinsetaram a almofada e tudo. Já ninguém fazer almofadas. Almofada com o cubo. Hey!
São Jorge Cavalo.
J'avoue. Agora, pesca-se agora no mato. Ah, aquele apanhou um outro dia. O tio com da... caniço. No caniço. Vinha todo esticado assim, a espernegar toda, só agachadas que der. Bem, pesca-se no caniço. No caniço. Mato. Aqui é mamãe. Qualquer isso aqui era bom. Era. É, aqui me dá-se muito mais fora. Olha-os a brilhar lá fora. Se dá a pescar é no meio de cobiço. Peixinhos de água doce, mas não vem nada. Talvez uma arranca. Já pensaram, mas já estavam bem para aí. Eles nem queriam estar, vão para o mar. Estão vindo a sombra. Para o magarejo. Quer apanhar dos tons? Do sapo? Tá, mas não vem. Por causa de filmar, ela vai-se embora. Vou dar uma folga. Até que apanhou uma vazia. Por causa de filmar, ela foi-se embora. Quem é que pesca com isso enquanto eu vou ver o que é que se amanha? A lindeza! Oh, não, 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 não! Ele é que é o pescador? Não vês nada! Sai da frente! Como é que está? Deixa cair o mar! Não vi nada! Lá vem lavada a coisa! Não vi nada ainda! Está com ela para trás já! Não estava mergulhada com ele! Não vi nada! Paciente! Agora já vi. Lá vou lavar a marmita. Eles não gostam de açúcar. Então, não faz com coisa doce. Não, não. Olha. E como eles ali. Já não é geral. Ah, não é geral, já tem um peixinho. Olha, a classe, parece que tem que ver uma atracada. Estão comendo ali. Parece que estavam aí a comer no pão. Oh! O que eles vêm é o pão. Mas chega de pé da água para não se fazer onde chegar a água. Está ruim. Está ruim, está. Está achando a. Ainda devem meter aqui. Ops. Ias pescar no tanque deles. Mas era porque eu não era. Olha lá, olha lá, olha lá. Já puxou? Puxou, cagou e andou. Ok. Vocês não esperam tempo nenhum? E digo que vocês digam. Ah, por favor.
É uma fração de segundos. Pois é, na volta também com a máquina aberta todo o dia à espera depois. Olha, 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 quanto é que eu tenho que sair de trabalho? E te vim de onde? Estou mais deles. Com facilidade. Estou dentro da tina.